A nossa equipe de reportagem, cumprindo o papel de imprensa, veio ouvir o outro lado de uma situação que supostamente teria acontecido no hospital do município de Bacabal, envolvendo um médico e também uma paciente. O advogado Dr. Bento Vieira explica um pouco sobre a situação e também traz detalhes da defesa do seu cliente. Bom dia. Na verdade, eu não preciso defender o meu cliente. A própria sociedade nas redes sociais já defendem, né? Você observa que eu não preciso nem fazer a defesa dele, porque tem aquela defesa que você tem que fazer e tem aquela defesa que já está feita, né? Hoje pela manhã, eu já estive no local de trabalho dele, que é o Socorrão, e constatei que seria humanamente impossível acontecer o episódio que causou tanto alarme na sociedade, uma vez que, se você olhar, eu diria até que o município deveria melhorar uma sala de atendimento para os médicos. Eu não sei se eu posso dizer que chega a ser uma falta de respeito. Uma sala totalmente desconfortável, sem privacidade. É como assim, você recebe pessoas dos dois lados aqui. Entra o pessoal do SAMU, entra o pessoal do atendimento. E o que eu constatei é que as pessoas geralmente entram acompanhadas, né? Ou de maca, ou marido e mulher, mãe e filho e tal, lá. E o mais interessante, se eles permitirem que você filme, você vê o seguinte: como voltou a onda da Covid, lá está todo mundo de máscara, o médico é sentado aqui e uma cadeira amarrada numa maca lá. Quem vai lá no Socorrão vai constatar isso que eu constatei e que a pessoa relatou para o delegado. A pessoa fica ali. E quem conhece também o Socorrão sabe que um atendimento não passa de 2 minutos. É rápido. Você senta aqui, dá um... E vai saindo. Bom, fui agora pela manhã constatar isso aqui, e lá chegando, eu conversei com alguns profissionais, conversei com um rapaz que estava na frente da sala, aí a moça me trataram muito bem, né? O rapaz disse: doutor, isso aqui não aconteceu aqui não. Não se viu zoado, eu estou todo o tempo, porque, rapaz, não tem como. Outra coisa, se essa situação acontecesse, como ele é um crime formal, ele acontece na hora que você é colocado, porque uma coisa é você receber uma facada que você não vai fazer exame de corpo de delito. E outra coisa é o crime de corrupção passiva, que é um crime formal, da ameaça, que é um crime formal, e importunação ou assédio sexual também, que é um crime formal. Ou seja, qualquer mulher, se porventura tivesse acontecido, o namorado dela estava bem na porta, assim, dava para ouvir qualquer situação, qualquer alarme de pessoa que estivesse sendo assediada ou molestada de qualquer forma sexual. Bom, mas isso não é grave. O grave é que o Socorrão está apurando, porque tem uma história lá que eu apurei agora, que estive lá agora pela manhã, que tinha 3 técnicos de enfermagem. A expressão que ouviu foi o seguinte: só o rapaz não quis participar, mas as 2 outras técnicas quiseram participar dessa situação. Tanto é que você, pelo áudio da moça, ela diz assim: onde é que fica? Tá gravando? Tá gravando? É? Você observa? Aí ela entra e começa a chorar. Quer dizer, rapaz... Aí eu disse lá para um médico, eu digo: doutor, vocês têm que parar de tomar atitude assim. Suspenderam, colocaram uma nota de repúdio, que ele também não concorda. Eu digo, todo órgão, Edivan, tu não pode fazer isso, uma denúncia de um médico. A primeira coisa que você tem que fazer é o procedimento administrativo, ouvir os dois lados. O que é que acontece? Criaram essa situação, geraram um prejuízo enorme para o médico. Todo mundo, como ele disse, eu não preciso defender, não. Quem defende é a sociedade e as pessoas lá do hospital. Unanimidade. Rapaz, eu não faria um negócio desse. E o que está rolando aí, ficou mal, foi para a moça lá, porque as pessoas defendem ferrenhamente o coisa e criticam demais a moça. Pois bem, e aí eu queria até pedir para vocês da imprensa o seguinte: uma coisa é você receber uma comunicação de algo irregular e vocês divulgarem. Eu vejo assim, gente, quando você
É por isso que às vezes você ouve muito assim, ah, o único jornalista que tem em Bacabal é Abel Carvalho e tal. Porque tem, algumas vezes as pessoas exageram. As pessoas exageram. E aí que é interessante, por que eu disse Abel Carvalho? Porque numa faculdade, geralmente para você passar um curso de comunicação, curso de área humana, você tem que pagar uma cadeira chamada, a cadeira que mais pesa é português. E por que que eu te digo isso? Porque assim, quando você vai estudar verbo, ele diz modo do verbo, modo indicativo, modo subjuntivo e modo imperativo. O que é o modo indicativo? É aquele que indica o fato verdadeiro. Modo subjuntivo indica um fato duvidoso. Modo imperativo indica a ordem. Ora, você não pode pegar um fato na polícia, que é lá há uma inquirição. Inquirir quer dizer o quê? Perguntar. Esse procedimento não acaba ali. O delegado ouve, colhe as provas, quem está acusando, quem está sendo acusado, testemunhas. E aí ele faz um relatório e manda para o Ministério Público, com a convicção, ele não pode colocar a convicção dele, ele narra os fatos, ele não dá a opinião dele e manda para o Ministério Público. Chegando ao Ministério Público, ele tem três caminhos. O Ministério Público pode devolver esse inquérito para novas diligências, olha, pergunte para a moça isso, pergunte para essa testemunha o que é isso, pergunta para a pessoa que está sendo acusada isso. Bom, essa é uma saída. A outra, ele pode denunciar ao juiz, dizer, olha, estou satisfeito, eu acho que essa situação ocorreu e eu estou denunciando para que ele seja processado. E a outra situação que o Ministério Público tem é de pedir para o juiz arquivar, se não achar que existe, que não existe elemento, ele pede o arquivamento e o juiz manda arquivar. O que que eu estou pedindo para as autoridades? Pelo que me parece, e que vai estar sendo apurado e vai ser provado, que foi uma armação que não se sabe por quê. Porque as pessoas, eu creio que o doutor Esto, que está presidindo, vai querer ouvir mais pessoas, né? Porque tem diria assim, maqueiro, aquele rapaz que fica ali na frente, que coordena. Gente, não tem como. Uma consulta no socorro, 2 minutos. E você é porta aqui, porta aqui. Você teria que acontecer alguma coisa. Então, eu notei que lá existe estão apurando quem foram as pessoas que atenderam essa moça na sala para ela voltar de lá. Só ouvi dizer o seguinte, o rapaz não aceitou participar da manobra, mas as duas técnicas, sim. Tanto é que você ouve uma voz, isso é assédio, não sei o quê e tal. E aí está sendo apurado. Então, eu acho que o médico não deveria ser suspenso das suas atividades, deveria se abrir um procedimento administrativo e vai constatar que não houve essa conduta por parte de todo mundo, inclusive o doutor Bentinho, meu filho, quando soube que estava, pai, o senhor está acompanhando o médico aí? Eu digo, sim. Ele disse, esse médico atendeu mamãe, que é minha irmã. Cara, de uma gentileza, de uma fineza. E a história de luta desse médico, se você ouvir, você chora. O cara da roça, que estudou na Lamparina, que foi ajuda de irmão com irmão, ele está muito sentido. E vocês, quando forem reportar alguma coisa, tomem mais cuidado, porque vocês podem estragar a vida. O cara está com, não vou dizer com a vida acabada, porque nas próprias redes sociais todo mundo defende a conduta dele. É um cara educado, um cara humilde mesmo. Ontem ele aqui se sentiu tão injustiçado, e aí que você vai sentir o que é você ser injustiçado. Que ele chorou, chorou. Mas o depoimento dele bate ipsilito. Eu não tinha ido no hospital. Quando ele fez a narrativa, eu fui hoje cedo no hospital e lá constatei todo mundo, unanimidade, falei com alguns médicos, doutor, isso não tem nem cabimento uma situação dessa aqui, não cabe isso aqui, não dá tempo, não teria como. É o que a gente chama em direito de crime impossível. Tá? Então, é isso, a gente não pode entrar em detalhes de coisa, porque trata-se de um processo de segredo de justiça. Eu estou falando o que impossibilita dessa situação acontecer. Mas eu espero que
polícia, Ministério Público e Judiciário possam agir rápido, porque a pessoa está sendo penalizada antes da hora, até porque os órgãos têm que aprender que não é assim, gente. Eu soube que fizeram uma reportagem lá no, na Porta do Socorrão, questão de um gesso, e o rapaz, com medo de vocês, da imprensa, foi e tirou o gesso. O médico quase que perde o emprego, porque não estava no período de tirar o gesso do braço do rapaz. Ou seja, você não pode ceder à pressão. Eu disse, doutor, vocês têm que ter um corpo jurídico aqui para receber e combater aquilo que você achar que não está correto. Você não pode fazer isso, penalizar. Ou seja, eu volto a te dizer, vigorou o modo indicativo, ficou como se o fato fosse verdadeiro, quando ainda tem que passar pelo Ministério Público, pelo Judiciário, pelo Tribunal, segunda instância, Tribunal de Justiça, as instâncias superiores, STJ. Se tivesse que chegar, que eu creio que nem a isso vai chegar. Por quê? Porque fizeram uma afirmativa. Imprensa disse, olha, usa a expressão suspeito, porque o suspeito ele não é nem uma coisa nem outra. Ele é suspeito. Ele pode... aconteceu ou não. Quem vai dizer é uma sentença final, transitada e julgada quando não couber mais recurso. Você não pode fazer o que fizeram com essa situação. E nem os órgãos podem aceder à imprensa. A imprensa, ela tem uma outra finalidade. Nós, operadores do direito, temos outro, o delegado, o promotor, o advogado, o juiz. Nós não podemos viajar. Ah, mas o povo está dizendo, vocês já até ouviram uma expressão minha, onde é o endereço do povo? O povo mora onde? Ele tem CPF, ele tem CNPJ. Não, mas é porque o povo... Rapaz, mas quando tu cair na esparrela, se tu for processado como repórter, o povo não paga a tua indenização. Tu tem que entender isso aí. Ah, rapaz, o povo é ingrato. Não, tu que não foste cauteloso de saber que o povo não tem endereço. Ah, o pessoal também não tem endereço. Está todo mundo falando isso, está todo mundo nem mora nessa terra. Então, você tem que tomar muito cuidado com isso. É isso que eu quero que a sociedade saiba. Repito. Eu não preciso defender o meu cliente. A sociedade mesmo já está defendendo. Doutor Bento, só para finalizar aqui, ele realmente teria falado para você, para o advogado de defesa, que ele não teria cometido esse tipo de situação? Nem, eu estou te dizendo, eu não posso adentrar no caso, mas não, é crime impossível, não existiria. A pergunta que você me fez antes de chegar aqui era sobre que a comissão da OAB esteve lá. Tudo bem. Eu acho muito bacana a comissão da OAB estar lá. Agora, eu gostaria que ela vá em todos os casos. Da Tuzidela, do Pantanal, do Novo Macabal, do Mutirão, da Vila das Almas, tá? E não num caso específico, tá? É a minha instituição, que faço parte, ter respeito, é necessário. Adorei, eu espero que de agora por diante a Comissão de Direitos Humanos sempre esteja lá em defesa da mulher negra, pobre, solteira, trans. Muito bonito isso, e não num caso específico. E também que seria interessante que essa comissão primeiro ouvisse os dois lados, porque nós somos advogados, nós não podemos agir como a imprensa, dar uma reportagem ouvindo um lado. Esse é um cuidado que essa comissão tem que ter, é de ouvir os dois lados para depois dar um parecer. E não dizer, ah, vou fazer isso, vamos fazer aquilo outro, não. Que é isso, eu acho que só excederam nessa parte. Mas foi muito importante a participação da OAB, mas nós, como advogados, nós não podemos agir pelo impulso, temos que ouvir os dois lados.